Ok. Olá, boa noite, queridos ouvintes. Quando são 20h04, estamos aqui mais uma vez ao vivo, mas não nos estúdios da Nova Mensagem. Ainda estou na cidade de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, a capital do meu estado, sou gaúcho. Encerramos hoje mais um curso de iridologia aqui na cidade de Porto Alegre. Foram 3 dias de aula com um grupo maravilhoso, onde encerramos mais uma etapa do curso de iridologia semipresencial, em parceria com o Projeto Plátano e também com o Uniquant, aqui de Porto Alegre. Mas, mesmo à distância, eu não poderia deixar de estar convosco nessa noite. E aí a gente dá um jeitinho, não é mesmo? Estamos fazendo o programa por telefone. E ontem já tivemos alguns contratempos, no programa de ontem. Meu microfone externo quebrou o cabo na hora. E a gente se virou aqui. Hoje eu comprei um microfone novo e estamos aqui. Estamos ainda ajustando, testando. E eu gostaria de saber, você que está ouvindo aí no seu rádio, na Nova Mensagem.com.br, você que está me acompanhando pela live no Facebook, como está a recepção, como está o som para você? Parece assim no retorno, para mim, que está um pouquinho estranho, mas eu gostaria da tua participação. Então, você que já sabe as vias de acesso a esse programa, fale conosco, escreva para nós pelo celular, WhatsApp 15 981 18 5655. 15 981 18 5655. Ok? Também você que está me acompanhando pela live, por todo o Brasil, de todo o Brasil e do mundo, participe aqui na live, deixe o seu recadinho. Você que quer concorrer a uma avaliação da sua saúde através da iridologia no meu consultório central em Porto Alegre, aliás, em Sorocaba, eu estou em Porto Alegre, mas o meu consultório central é Sorocaba. O meu consultório central em Sorocaba é na rua Piauí, número 50. O telefone do consultório é o 33 26 17 47. Se você ligar de fora de Sorocaba, você vai discar 0, operadora 15. 33 18 9307.
Ok? Então você pode ligar os dali da região de Sorocaba, Votorantim, até Capão Bonito, Ibiúna, Tatuí, Porto Feliz, Boituva, os dali da região de Sorocaba que puderem ir a Sorocaba para uma consulta, os que participarem e pedirem, olha, eu quero concorrer a uma consulta, eu quero participar do sorteio para consulta, escrevam para nós pelo WhatsApp 15 9 81185655, ou escreva também na live, aqueles que estão participando pela live, olha, eu quero participar do sorteio para consulta. E aí eu vou fazer um sorteio aqui no final do programa mesmo à distância. Ok? Hoje nós temos um assunto sensacional para a sua saúde, para a sua vida. Ok? E deixa eu ver quem é que já está se manifestando. Quem é que já está se manifestando? Beleza? Vamos encontrar aqui então? Vamos lá, só um momento. Pelo WhatsApp do programa. Olá, professor Edomar, boa noite. Por favor, coloque meu nome no sorteio. Seu Valdionor! Quanto tempo, seu Valdionor! O senhor é o número um dessa noite. Valeu, meu amigo, um abraço. O senhor já sabe onde é que é o nosso endereço novo? O senhor já nos visitou ali, seu Valdionor? Rua Piauí, número 50. Para quem não sabe aí onde fica, olha só. Você sobe ali a Avenida Eugênio Salerno, saindo da Afonso Vergueiro, ali do Shopping Sorocaba. Primeira, segunda quadra, na esquina tem a Microcan, ao lado da Microcan. Beleza? Boa noite, professor. Fiquei tão feliz por ser sorteada que esqueci de anotar o número do consultório. Ligarei amanhã, Sônia Trindade. Ô, Sônia! Sônia, anote aí, Sônia. A Sônia foi sorteada no programa de ontem. 33, 26, 17, 47. 33, 26, 17, 47. Tá bom? Quem mais que nos escreve aqui? Doutor, boa noite. Meu nome é Edna Aparecida Pascotto, moro no Herbert Souza. Gostaria de saber o que fazer para amenizar minha tremedeira do mal de Parkinson. Ontem não consegui anotar os remédios. Eu quero concorrer ao sorteio. Então vamos lá. Edna. Ô, Edna, mas eu não coloquei escrito, Edna. Eu não coloquei escrito. Ah, você me pediu e eu não escrevi. Então deixa eu já escrever na hora aqui, né? Deixa eu já escrever na hora aqui. Olha só. E, né? Isso. Pronto, já escrevi para você. Para a tremedeira, para o mal de Parkinson, eu orientei ontem ela procurar no consultório Magnus Kenyan. Eu estar bien. Magnus Kenyan e estar bien. Beleza? Mas já coloquei o teu nome aqui, Edna, para o sorteio. Beleza? Quem mais aqui? Gilson Morales. Diz ele, tô ouvindo. Vamos lá, Gilson. Pronto, colocamos o teu nome aqui também. Boa noite, professor. O que seria bom para falhas de cabelo na cabeça? Teria que avaliar de perto, Alexandre. Já ouviu falar na tal de alopecia areata? Né? Alopecia areata, de repente, é isso. Fruto de um estresse muito grande, de uma situação imunológica. Enquanto a gente não se vê, Alexandre, vá tomando homo, se for para você, homem.
como uma. Se for para mulher, fem, uma colher de sopa, 3 vezes ao dia com água. E massageie o couro cabeludo 40 minutos, 1 hora antes do banho, com o suco de tomate misturado com couve e repolho. Tomate, couve e repolho. Ok? Massageie o couro com esse suco, coloca uma toalha, uma touca até a hora do banho, uns 40 minutos antes do banho, 3 vezes por semana. Quem mais? Favor colocar o nome da minha avó no sorteio. Lucídia Custódio Cardoso, e o meu também. Não, é só um por pessoa. Lucídia Custódio Cardoso. Boa noite, professor. Ouvi dizer que açúcar de coco é bom para redução de glicemia. Não tenho diabetes, mas devido aos meus remédios, minha glicemia vive subindo. É bom mesmo? Não, não inventa história. O açúcar de coco não é um causador de diabetes, mas ele não vai reduzir a diabetes. Ok? Ele não vai aumentar, ele não vai causar, mas não vai reduzir. Para baixar glicemia, Otávio, muita cebola crua, muito agrião, muita rúcula. Você já ouviu falar na batata Iacon? Iacon com Y, Iacon. Você encontra aí nas feiras, nas grandes quitandas aí de Sorocaba, e ela se come crua. Ela tem um sabor de pera, gostoso. Sérgio. Ok? Luiz Sérgio. Quem mais que está aqui conosco? Débora, tudo bem, minha amiga? Não vai me tentar hoje, né, Débora? Ontem ela me tentou aqui com uma salada que vou te contar. Hoje é dia 17. Então foi lá, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 6 dias hoje que eu estou só na alimentação crua, totalmente crua. Boa noite, professor. Estou na escuta. Sou Marcílio. Parabéns pelo programa. Obrigado pelas orientações, né, Marcílio? Vamos lá. Quem mais? Paz, professor. Fermento biológico faz mal? Como ele reage no organismo? Boa noite, Deus abençoe. Roberto, taxista. Ô, Roberto, faz dias que você manda essa pergunta e eu não te respondo, não é mesmo? Olha, o fermento biológico é o fermento que se deve usar. O fermento químico, né? O pó aquele, Royal, Monopol, não é saudável. Mas o fermento biológico tem que também saber. Por exemplo, você faz pão com fermento biológico. Você não deve comer pão feito no mesmo dia. Você sabia disso? Não deve comer pão feito no mesmo dia. Porque o fermento, ainda no primeiro dia, continua em levedura. Ok? Beleza? Novamente, o Otávio pergunta se eu acho o açúcar melhor que o mascavo. Não fiz ainda a comparação, Otávio. Beleza? Não, posso lhe dizer, tá? Agora vamos ver quem que está me acompanhando na live desde o começo. Neudi Bortoncello, ainda estou aqui na nossa terra, meu irmão, gaúcho.
O Wagner Gonzaga, ligados Silmara e Wagner de Sete Lagoas. Estamos aguardando a respeito da epiderme bolhosa. Eu preciso fazer um programa inteiro sobre essa doença, meu amigo. Então tenha um pouquinho de paciência. Deixa eu voltar de viagem. E cutuca, tá bom? Quem mais que está aqui conosco? Vamos lá? Deixa eu ver aqui, só um momento. Tá? Deixa eu ver aqui. Começar lá embaixo pelo começo. Maria Bethânia, Denise Tournier, a Maria Bethânia é do Recife, e a Denise Tournier de Criciúma, Gualberto Souto, de Natal. Quem mais aqui? Ivanete Florido. Ivanete Florido. É, Wagner Neia Costa. Leninha Rocha do Recife. Aniceia Faria de Ourinhos, a Silvinha Amaro de São Paulo pede para colocar o nome no sorteio, ok? Quem mais? Quem mais? A Rosinha Borges acabou de sair do curso e já está me acompanhando, Rosinha. Você não enjoou da minha voz 3 dias sem parar no teu ouvido? Gabriel Costa, bom trabalho, valeu. Letícia Matos, quem mais aqui? É Flávia Reis, o Alexandre Jardim, já falamos. Graça Branco, o pessoal estão dando feedback, o som está excelente. Áurea Silva, boa noite, professor. Na escuta, põe o meu nome no sorteio, a Áurea de Sorocaba. Tá? Quem mais? Quem mais? A Ivanete pede para colocar o nome no sorteio. Ivanete Florido, né? Ivanete Florido. A Griselda Secan conosco, Mike Oliveira, um abraço. Clarice Maria Comanduli. Alcides Dias, Silvana Mendes, lá de Fortaleza, Ceará. Boa noite, maravilha. A Flávia Reis pede para colocar o nome no sorteio. Flávia Reis. Tânia dos Santos pede para colocar o nome no nome no sorteio. Vamos lá, tá? Tânia dos Santos. Quem mais? Fernanda Pena Firme, boa noite. Põe meu nome no sorteio. Mais uma noite com seus ensinamentos maravilhosos. Então, Fernanda Pene, né? Quem mais aqui conosco? Rose Prestes Costa. Jair Fontão, um abraço, meu amigo. Quem mais aqui? Griselda Secam, boa noite, professor. A minha irmã Suzana perdeu a audição de um lado. O médico diz que não tem volta, mas ficou com barulho, que parece uma cachoeira. Tem algo que possa fazer? Obrigada. Fiz ontem a pergunta. Essa pergunta não vi, não vi. Não vi sua pergunta de ontem, Griselda. Olha, minha amiga, eu precisaria conhecer de perto o quadro. Olha que eu já vi cada quadro de ouvido responder que você não imagina. Mas assim, ó, tem muita relação com o intestino, tem muita relação com a circulação, com o cálcio desequilibrado calcificando o ouvido, beleza? Rosângela Davi, boa noite. Coloque meu nome no sorteio. Arlene, Arlene. Então vamos lá, tá? Quem mais? Boa noite, professor. Estou sofrendo com hemorragia, com os sintomas da menopausa. Às vezes fico de 2 a 3 meses sem menstruar e quando volta fico preocupada com essa situação. 47 anos, sou hipertensa também, tomo antidepressivo. Ô, Salete. Salete é de Sorocaba, né, Salete? Vou colocar teu nome, hein?
É isso, Salete? Ou é de outro lugar? Eu acho que não tem tempo de conferir agora, tá? Antes de a gente se encontrar, Salete, o ideal seria eu te avaliar, porque é complicadinho, é vários casos. Use e abuse do melão amarelo batido com as sementes. Bate o melão na própria água com as sementes, ok? Bate o melão na própria água com as sementes. E aí, não coa. E você vai usar pela manhã, à noite, nos intervalos das refeições, muito melão com semente. Também te aconselho você procurar pólen de flores. Uma colher média, 3. Recomendo. O FEM, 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 uma colher de sopa 3 vezes ao dia com água e, se possível, mais o Power Maker, regula essa parte de menopausa sua. Beleza? Teca de Amates, Maria Aparecida de Oliveira, Erasmo do Alto, lá como é que é o nome do lugar do Erasmo? Né? Diana Batista, tá? Quem mais aqui? A Flávia diz que está com refluxo. O que é bom para sarar? Primeira coisa, Flávia, hoje eu ensinei no curso aqui para os alunos. Atitude. O que é isso? Atitude. Mastigar, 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 mastigar. Mastigar 50 vezes cada bocado de alimento. Mastigação. Segundo lugar, água, muita água durante o dia. Aí de Sorocaba, procure a água de Ibirá, que já regula muito da tua área digestiva. Mas até meia hora antes da refeição e somente 2 horas após a refeição. A terceira dica, não misturar alimentos incompatíveis. Doce com salgado, fruta com a comida na mesma refeição, tá? Frutas doces com frutas ácidas. Melão, melancia e uva não se mistura com nada nem entre elas. Não deitar após a refeição, beleza? Maria Aparecida Oliveira, professor, o senhor não está aqui em Sorocaba? Sim, claro que não, tá? A Denise Tournier quer participar do sorteio. Aonde, Denise? Aonde você vai a Sorocaba consultar comigo? Hein? É só para o pessoal que a consulta em Sorocaba. E a Griselda fala que a irmã dela é da Argentina. Ah, pois é, Griselda. Eu precisaria avaliar a íris da sua irmã. Assim, a distância, né? É mais complicado. Tatiane Ceresini entrou. Edinaldo Bacelar. Aí, Flávia, uma dica para você. É Azianon. Você compra aí nas farmácias? Liga lá no consultório que a Bárbara, a secretária, te explica quais as farmácias que vende. É umas 3 ou 4 farmácias aí em Sorocaba que vende. Azianon. Nós não temos lá no consultório. Tomar 5 ml. A Tatiane diz que está na escuta e pergunta sobre barriga d'água, que é bom eliminar barriga inchada. Não. Eu quero saber se é barriga inchada ou é barriga d'água. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Tá? Barriga d'água é relacionado geralmente ao fígado, é caso bem complicado. Agora, a barriga inchada pode ser empachamento, hipocloridria, dificuldade de digestão, muitos gases, muita fermentação. Para isso, zedoária. Uma tintura aí, zedoária, alcachofra, né?
Zeduária, alcachofra, dente de leão, 30 gotinhas no meio copo de água, 3 vezes ao dia. Beleza? E a Denise diz: ah, que pena, queria consultar quando viesse em Criciúma. Agora, a barriga d'água, minha amiga, aí eu tenho que avaliar pessoalmente, porque é um quadro bem complicadérrimo, hein? E é coisa séria, geralmente, por causa de hepatopatia mais grave. Beleza? Bom, gente, e qual é o assunto de hoje à noite? Então, agora eu vou entrar no assunto da noite, que é muito importante. Mas eu quero te pedir que, nesta hora, você compartilhe esta live com os seus amigos. Porque outras pessoas podem se beneficiar se você compartilhar. Você conhece alguém que já teve infarto, que já teve derrame? Alguém que tem a pressão muito alta, alguém obeso, com risco de alguma doença cardiovascular, pessoas idosas. Então, eu quero te convidar agora para você marcar essas pessoas, né, aí nessa live, para que elas também assistam. Se ela não puder assistir agora, esta live fica na minha página no Facebook, a página do professor Edomar Cunha, e aí elas podem acompanhar depois. Mas, por favor, ajude a divulgar essas informações, curta a nossa página, curta esta live, né? Para que mais pessoas tenham acesso a esta informação. Beleza? O assunto de hoje à noite, que nós vamos abordar aqui, é um assunto muito importante, porque todos os dias eu recebo no consultório pessoas com pressão alta. Todos os dias no consultório eu recebo pessoas que já tiveram infarto. Ainda hoje, uma aluna do curso disse: agora, há tantos anos atrás, eu tive infarto. E a Íris mostrava o seu problema circulatório. Quarta e quinta, eu vou estar atendendo consulta aqui em Porto Alegre, no consultório de Porto Alegre. Não sei se tem alguma vaga, acho que não tem mais. Se alguém daqui de Porto Alegre está me acompanhando, quiser informar, liga amanhã no horário comercial no 3024 1042. Na sexta-feira, eu estarei atendendo consultas em Caxias do Sul. Não sei se tem alguma vaga, não liguei lá para a pessoa que organiza. Mas se alguém quiser o telefone de lá, me manda um WhatsApp aqui ou escreve na live, que depois eu respondo e dou o telefone lá de Caxias. No domingo, eu estarei atendendo avaliações na cidadezinha de Salvador do Sul, 30 quilômetros acima de Montenegro, bem ali na serra. Também me peça o contato depois que eu lhe mando, ok? Então, todos esses lugares eu atendo gente infartada, gente que já teve AVC. E a gente orienta um estilo de vida, uma alimentação, uma suplementação. Claro que o nosso programa, gente, não tem a pretensão de substituir o médico. Nunca. A gente não está dizendo para você parar de tomar seus medicamentos sem orientação do seu médico. Não, você vai fazer as nossas dicas, nossas orientações alimentares e complementares em forma de suplemento, de fitoterápico, paralelo ao que o médico já lhe passou. E aí, então, lá na frente o médico vai começar a diminuir o seu remédio até parar. Hoje eu quero falar sobre a origem de muitas doenças circulatórias. Você vai se surpreender. Você vai se surpreender com o que eu vou te falar agora. A origem de muitas doenças circulatórias. Beleza? Deixa eu hidratar minha garganta aqui um pouquinho.
Falei 3 dias de manhã à noite, estou quase afônico. Dentre as doenças circulatórias, as doenças cardiovasculares, cerebrovasculares, hoje, apresentam-se como a causa número um de mortes ao redor do mundo. Só no Brasil, para você ter uma ideia, calcula-se que em torno de 300 mil pessoas morrem a cada ano em decorrência de alguma complicação ligado a essas enfermidades circulatórias. Segundo os especialistas, as quatro maiores complicações circulatórias, com grandes sequelas e risco de morte, são: primeira, infarto agudo do miocárdio. O que é isso? Quando alguma obstrução da circulação das artérias coronárias impede a passagem de sangue no músculo cardíaco e aí ele morre. Provoca uma lesão com necrose nos tecidos e aí começa a complicar a função do coração. A pessoa infartada, mais gravemente, não é mais a mesma. Ok? A segunda doença da área circulatória envolve a doença vascular periférica, que é ocasionada pela deposição de placas de gordura associado a cálcio, atenção, cálcio e também outras substâncias nas paredes das artérias periféricas, levando a casos de trombose, especialmente nos membros inferiores. Quanta gente já me procurou por trombose nas pernas, dor muito forte dentro da perna, na panturrilha, na circulação profunda interna. Ok? A terceira situação gravíssima circulatória é o AVC. O que é o AVC? Acidente vascular cerebral, ocasionado também por essas mesmas placas de gordura, porém mais nos vasos, vamos dizer assim, nos vasos circulatórios da cabeça. É o derrame cerebral. Pode provocar um acidente vascular isquêmico. O que é isquêmico? É um AVI, né? Que é a interrupção, a obstrução, o impedimento da passagem de sangue e oxigênio para o cérebro. Ou também um acidente vascular hemorrágico intracraniano. E aí, consequência, tanto num caso como no outro, sérios danos ao funcionamento do cérebro. Muitas vezes com sequelas em várias partes do corpo. Ah, dá um AVC no lado esquerdo, afeta o lado direito da pessoa, paralisa o lado direito, ah, torta a boca, a perna, não pode mais comer com a mão direita. Muito comum isso, tá? E atenção, a quarta situação gravíssima ligado a problema circulatório, a morte súbita, que é provocado, na maioria das vezes, atenção para o que eu vou falar agora, por um processo silencioso, um processo inflamatório silencioso nas artérias do coração. Onde, em muitas vezes, tu não tem nada. Tu não sente nada. Tu come, bebe, dorme, trabalha, não sente nada. Mas muitas vezes o primeiro sintoma dessa doença já é a morte súbita, a parada cardíaca, sem grandes chances de socorro médico. E agora? Interessante que, convencionalmente, para todas essas doenças cardiovasculares, até agora, o colesterol
elevado no sangue, tem sido apontado como o grande vilão causador de todos esses males. E aí o que se faz? Tem que baixar colesterol. Tem que baixar colesterol. Tem que baixar colesterol. Quando na nossa visão moderna, meu amigo, minha amiga, vovô, vovó, o colesterol elevado é apenas um indicador de que existe um processo inflamatório nas artérias, e esse aumento do colesterol no sangue é uma tentativa natural do nosso organismo de promover um processo reparatório nas lesões que estão ocorrendo. O colesterol é usado aí como terapia, como medicação, como um recurso natural para tentar recuperar essas lesões. Você sabia disso? Talvez isso seja surpresa para você. Pois quando ocorre uma lesão no revestimento dos vasos sanguíneos, o corpo tem os seus mecanismos naturais de reparação tecidular. E um desses é agregar no local elementos reparadores desse tecido danificado. É como uma cicatriz. Quando você corta, o corpo manda agentes para fechar o corte e cicatrizar. O que ocorre nessa situação é a oxidação desse colesterol junto com outros elementos. Ele fica oxidado e isso provoca a chamada placa ateromatosa. E aí sim, é um grande perigo no sistema circulatório. Porém, nesse mecanismo de reparação, quando no organismo há muito cálcio solúvel no sangue, pessoas que comem muito cálcio, fontes de cálcio, principalmente o cálcio animal, o cálcio do leite, né? Hoje encontrei uma senhora no curso que disse que não toma leite, mas abusa do queijo. Ah, e aí é que está o problema, pior ainda. Então, a tendência é também de esse cálcio, esse mineral, acumular-se junto com a gordura nos tecidos lesionados, e aí ele provoca um endurecimento dessa porção do vaso sanguíneo, o que a gente chama de arteriosclerose. Eu sempre digo que a cicatriz, ela é mais dura, o tecido da cicatriz, do que o tecido normal. E a arteriosclerose, que é esse endurecimento e envelhecimento das artérias, não só do coração, mas também as artérias periféricas, ocorre por conta do excesso de cálcio desequilibrado no organismo. Hoje ainda, uma aluna me mostrou uma recomendação de uma outra pessoa que deu para ela vários suplementos, e dentre eles tinha lá para tomar cálcio. Eu disse, não, cálcio não. Cálcio não. Quando na alimentação o cálcio não está numa relação correta com o magnésio, gente, a tendência é ele se acumular em locais indevidos. Na coluna provoca bico de papagaio, nas articulações provoca artrose, tá? E, por exemplo, na parede das artérias, causando um endurecimento dos tecidos e um consequente envelhecimento precoce de todo o organismo. Então, se fizer um exame de imagem no coração, aparece as artérias do coração calcificada. Quanta gente faz exame de imagem do corpo, né, dos membros inferiores, do abdômen, e aparece lá no exame a aorta ilíaca, por exemplo, né? A aorta, não sei o que lá, com a placa ateromatosa ou ateromas. É placa de gordura calcificada. Na iridologia, quando a gente examina o olho de algumas pessoas,
e alguns dá para ver até de longe. Existe um sinal característico desta condição? A medicina convencional, o consenso brasileiro sobre dislipidemia, chama esse sinal no olho de arco corneano, na córnea. E na iridologia, nós denominamos de anel de cálcio, sódio e colesterol. É uma mistura de cálcio desequilibrado, de sódio endurecendo as artérias e de gordura, de colesterol oxidado, que é aquele arco branco que tu vê ao redor. Pessoas morenas, pessoas negras, as pessoas da raça negra, muitos deles apresentam esse sinal, indicando um desequilíbrio do cálcio, um acúmulo de sódio inorgânico e também desequilíbrio nas gorduras. Porém, muitas vezes, quando essas pessoas nos procuram, a gente fala, mas o exame de sangue acusa o quê? Não, tá normal. À base de medicamento, à custa de remédio, o colesterol está normal. Mas o que a íris está mostrando não é a taxa de colesterol. A tua taxa de colesterol pode até estar baixíssima no exame. Mas se o teu olho revela aquele anel branco, é sinal do quê? Que você tem colesterol oxidado, virado em placa, e isso não aparece no exame comum, né? O cálcio desequilibrado é, por exemplo, na questão da relação com o sódio. Outra coisa, às vezes eu examino uma pessoa pela íris, e não é só esse arco branco, eu vejo sinais do fígado, sinais da tireoide. Se a tua tireoide está com problema, a tendência é o colesterol subir. Se ela não está produzindo. Por quê? Porque o colesterol é matéria-prima para os hormônios da tireoide. E o corpo lê, o corpo interpreta: está faltando hormônio, está faltando o quê? Matéria-prima. Então a gente examina a íris, examina o fígado, examina o branco do olho, a chamada esclera, a conjuntiva, né? Quando a gente muitas vezes vê no branco do olho aquele pterígio, aquela, alguns leigos chamam de catarata, aquilo não é catarata. Né? Catarata é uma coisa, aquilo é outra. Aquela escama, alguns dizem aquela carne que vem subindo, aquela pele do branco do olho até para o lado da pupila. Ou mesmo que não tenha o pterígio, mas a gente pede para a pessoa olhar para o lado, né? E aparece o branco do olho amarelado, com uma, parece que tem uma gordura, um pingo de gordura. Muitas vezes a gente vê um sinal no branco do olho de calcificação no olho. E aí a gente tem uma ideia da área circulatória. E eu tenho visto uns casos ultimamente muito feio. Sabe, a gente examina a íris. Eu não tiro foto de toda a esclera. A íris, toda pessoa, eu tiro a foto. Mas às vezes eu vejo uma íris e circulação complicada, eu peço para a pessoa olhar para um lado, olhar para o outro, para cima, para baixo, e eu vejo sinais muito fortes. De problema grave cardiovascular a nível de branco do olho. Muitas vezes encaminham a pessoa para o cardiologista, para o médico, para fazer outros exames. Na alimentação da maioria das pessoas, o cálcio está num desequilíbrio muito grande em relação aos outros nutrientes. Principalmente quem usa alimentação de origem animal, né? O leite, o queijo, os derivados de leite. Nos vegetais, o cálcio está mais distribuído, mais corretamente distribuído, numa boa proporção com o magnésio, também com o fósforo, com a vitamina C, o que favorece não só a melhor absorção do cálcio vegetal,
mas também uma melhor fixação e distribuição desse cálcio no corpo. Às vezes o cálcio está acumulado na coluna, está acumulado nas artérias, mas o exame de imagem acusa o quê? Osteoporose. Talvez ainda não, mas uma osteopenia, o começo da osteoporose. O ideal seria que na nossa alimentação tivesse uma proporção de duas partes de cálcio para uma de magnésio. Mas a alimentação moderna, desde a infância, tomando leite, queijo, derivado de leite a vida toda, ah, isso não acontece, é muito cálcio. E esse cálcio vai acumulando, né? Então a gente vê muitas vezes calcificação na coluna, como eu disse, nas articulações. O homem tem calcificação na próstata, a mulher tem calcificação na mama, calcificação nos vasos, da circulação, nos vasos arteriais da cabeça. Muitas vezes, placas de ateroma no sistema circulatório, na região dos ouvidos, e a pessoa sente o quê? Zumbido no ouvido, por essa calcificação no ouvido. Otosclerose, perda de audição. Quase 30 anos eu trabalho nesse campo. Hoje, um aluno, quando eu cito uma coisa, cito hoje, outra, o aluno me surpreendeu assim com uma pergunta: professor, da onde tudo isso? Para cada situação tem uma dica, um produto, um alimento, um suplemento, uma planta. Eu disse, meu amigo, é vivência. É quase 30 anos de experiência clínica. Na minha prática clínica, hoje como nutricionista, eu incentivo, e muito antes de ser nutricionista, eu incentivo o largo consumo de vegetais clorofilados. Essa semana eu perguntei para os alunos, fonte de clorofila, e aliás, fonte de magnésio, e aí já começaram a citar produtos. Não, cloreto de magnésio. Não, antes disso. Primeiro eu quero alimentos fontes de magnésio. E aí eu falei dos clorofilados, porque o magnésio, ele é o elemento central da molécula da clorofila, assim como o ferro é o elemento central da molécula de hemoglobina no nosso sangue. Então, clorofila sobre diversas formas. Clorofila verde, xantofila amarelo, amarelo alaranjado e eritrofila vermelho, né? Verdes, folhosos, amarelo, por exemplo, abóbora. Eu falei hoje para eles, hoje ou ontem para eles, eles se surpreenderam. Uma coisa que ninguém suspeita: grão de bico, uma grande referência em magnésio. Grão de bico. E também em triptofano, que é bom para produzir serotonina, para ficar bem humorado, tá? E o vermelho, por exemplo, a beterraba tem um relativo valor de magnésio. Mas nas condições que nós vivemos hoje, um aluno me questionou isso essa semana. Ah, professor, mas o solo está empobrecido, realmente. Hoje, o nosso solo, o solo brasileiro, por exemplo, com essas monoculturas, tira trigo, bota soja, bota trigo, aqui no Rio Grande do Sul é assim. Então, o alimento já não tem mais o mineral que era proposto, porque o solo está empobrecido. Aí eu vou partir para a suplementação. Toda pessoa que tem problema sério circulatório, pressão alta, colesterol elevado, triglicérides elevado, né, já teve infarto, já teve derrame, tem histórico de doenças cardíacas na família, deveria tomar cloreto de magnésio.
Porque esse cloreto de magnésio, ele vai tirar esse cálcio errado, esse cálcio acumulado nas artérias, nos vasos da circulação. Clorela, gente, clorela, eu já pedi, hoje uma aluna respondeu, né? Se vocês nunca mais me ver na vida, se você nunca mais me ouvir falar no rádio, tome clorela. A maior fonte de clorofila do mundo, até hoje estudada, e aí é fonte de magnésio. Você tem desequilíbrio no fígado, está produzindo gordura. Você que é moreno, você que é negro, todas as pessoas morenas, todo mundo, mas os morenos principalmente, deveriam tomar lecitina de soja granulada pura. A pura. Eu falei sobre a lecitina pura e um aluno aqui, ah, professor, aqui só tem com cacau adoçada. Não, não é aquela. Lecitina granulada pura. Tá? Aí no consultório, por exemplo, eu recomendo direto o Kenyan. O Kenyan é um preparado nutricional destinado à circulação como um todo, mas principalmente à circulação cerebral. E aí o Kenyan trabalha no zumbido na cabeça, na labirintite, na tontura, trabalha no Alzheimer, no esquecimento, no mal de Parkinson, tá? Evitando derrame, evitando a formação de placas na circulação. A pessoa que já infartou, a pessoa que já está com a pressão muito alta, deve usar e abusar do alho. Alho, cebola, eles têm a capacidade, o alho e a cebola, tem a capacidade de desmanchar, de dissolver placas de gordura na circulação. Tá? Então, isso é uma coisa muito importante. A cura do limão, a cada 3, 4 meses, se você é obeso, se você tem problema grave circulatório, a cura do limão, como é que é a cura do limão? Primeiro dia, corta um limão, espreme e toma o suco de um limão. O segundo dia, o suco de 2 limões. O terceiro dia, o suco de 3 limões. E vai aumentando, e vai aumentando, tá? E vai aumentando. Até o 10º dia. No 10º dia, vai tomar o suco de 10 limões. No dia. Hoje, um aluno disse que fez, tomou 10 limões em jejum, numa sentada só. Que horror! Não se faz isso. Beleza? Então, 1 a 10. Vai aumentando aos poucos, até 10. Mas quando aumentar de 4 para cima, divida. 2 pela manhã, 2 à tarde. Ok? 6 limões, 3 vezes de 2. 10 limões, 5 vezes de 2. Repete os 10 no 11º dia. Depois 9, depois 8, depois 7, até chegar a 1 novamente. Ai, que horror! É muito limão. O limão é o grande depurativo. O limão é o alcalinizante, é o fluidificante do sangue. Ok? E eu poderia falar de outras situações que causam processos inflamatórios, né? Por exemplo, a falta de vitamina B12, a falta de vitamina B6. E a falta de vitamina B9, ácido fólico, né? B6 e B12. Provoca um processo inflamatório nas artérias que muita gente não se liga, não se deu conta.
O grande Dr. Macaulay descobriu isso através de umas duas meninas que foram a história delas para a literatura. Elas eram gêmeas e tiveram parada cardíaca. E elas tinham um defeito genético em que elas não metabolizavam bem a metionina e os seus derivados, né? Os seus resíduos metabólicos. E aí aumentava, no seu organismo uma substância chamada homocisteína. Normal a pessoa ter, assim como é normal você ter ureia, você ter ácido úrico numa taxa normal. Só que, por defeito genético, essas duas meninas, elas aumentaram demais. Eles foram fazer depois exames, pós-morte, e descobriram que o que matou essas duas meninas de parada cardíaca foi o excesso da homocisteína, por um problema genético. Dr. Macaulay era médico de Harvard, professor de Harvard, pensou: mas tem tanta gente morrendo do coração, e o colesterol está normal, o triglicérides está normal, os exames estão tudo normal, e a pessoa, pá, morte súbita. De repente, jogador de futebol morre, outros atletas morrem, parada cardíaca. E aí ele foi pesquisar, pesquisar, pesquisar e descobriu que a falta de B6, B9 e B12 provoca o aumento da homocisteína, principalmente se a alimentação for muito carregada em alimentos de origem animal. Sabe o que aconteceu? Bom, a história é longa, nem dá para te contar aqui. É até perigoso eu te contar aqui. Ok? Então, tem muita história que a gente poderia te contar, poderia trabalhar nas doenças circulatórias. Mas eu quero te chamar a atenção. Eu quero te chamar a atenção para conviver saudável, uma alimentação simples, um estilo de vida, uma caminhada. Não precisa ser atleta, uma caminhada regular, tá? Uma alimentação rica em frutas, rica em vegetais, água boa, água da melhor. Você não vai levar susto, não vai ter surpresa desagradável, ok? Por falar em água pura, água melhor, olha aqui, quem não me acompanhou na live de ontem, né? Eu disse que eu viajei desta vez, eu ia ficar muitos dias fora de Sorocaba, eu resolvi trazer alguns fardos de água mineral alcalina de Ibirá, da San Román de Sorocaba, da distribuidora San Román, que é a melhor do Brasil. Eu sempre aprego o vanádio da água de Ibirá, que é o regulador da glicemia. Mas o vanádio da água de Ibirá não é só para desglicemia, só para regular a glicose, não. O vanádio tem muitas outras funções, inibição de tumores, mas dentre elas, ele também ajuda a regular o mecanismo dos lipídios, do colesterol, do triglicérides. Só que não adianta vovô, vovó, que tem pressão alta, que tem problema circulatório, que toma remédio para diabetes, não adianta o senhor, a senhora ir lá e dar um beijinho na água na hora de tomar o remédio comprimido. Não! O senhor tem que tomar, a senhora tem que tomar, a criança tem que tomar 40 ml de água por quilo de peso. Tá? Então, é uma dica legal, 40 ml por quilo de peso. E aí, água alcalina, ela já vai te alcalinizar teu corpo. Vanádica, só a água que eu considero essa água de Ibirá, como uma, assim como tem o alimento funcional, tem a água funcional, que faz o teu corpo funcionar, muitas funções se regularizar. Então, mais uma vez, o meu recado: beba água. Olha aqui, ó.
água de Ibirá, trouxe na viagem comigo. Então agora eu estou cansado, eu estou com as cordas vocais doendo, porque eu falei muito. Eu vou pedir licença para você, eu vou tomar água, a água de Ibirá. Eu vou hidratar as minhas cordas vocais, vou respirar um minutinho, tá? Enquanto você anota aí os contatos da água de Ibirá de Sorocaba. Anote aí, 30, 33, 15, 25. 30, 33, 15, 25. Beleza? Quer anotar o endereço deles? Fazer uma visita. Recebe muito bem. Eu tenho recebido muito elogio no consultório do tratamento lá do pessoal da Água de Ibirá para os seus clientes. Então, visite eles ali na Juscelino Kubitschek 660, pertinho da rodoviária, ou na Professor Luiz de Campos, ali 137, bem pertinho do zoológico. Tu desceu ali, né, na farmácia Pioli. Você anda uma quadra, duas quadras, tu vê na esquina pintado lá, Água de Ibirá. Uma quadra antes do zoológico. Faça uma visitinha para eles. Tome, prove a Água de Ibirá. E pergunte para eles o que mais vocês têm aí de coisa boa. De repente, dá o dia da sorte, você acha ovo caipira, você acha mel puro, mel silvestre. Própolis, própolis verde, pólen de flores, né? Óleo de coco extra virgem, vinagre de maçã. A gente tem que valorizar esses lugares, porque eles são parceiros nossos na divulgação da causa do bem. Beleza? Em Capão Bonito, a cidade quase inteira me acompanha em Capão Bonito. Ontem eu não lembro de ter recebido contato de Capão Bonito. E hoje, será que tem gente de Capão Bonito me ouvindo? Eu queria que você desse um feedback. O que está me acompanhando pela internet, escreve ali na live. O que está me acompanhando pelo rádio, manda um WhatsApp para nós. Né? Lá o pessoal de Capão Bonito. O WhatsApp é o 15 9 8118 5655. Vou repetir. 15 9 8118 5655, ok? Mas eles lá em Capão Bonito também tomam água de Ibirá com o meu amigão, o seu Osvaldo. E o seu Osvaldo atende vocês aí na Água de Ibirá pelo telefone 9, anote aí, 9719-6300. 9719-6300. Eu vou pedir para o operador de som que está lá no estúdio da Nova Mensagem em Sorocaba colocar uma linda mensagem musical para dar aí 4, 5 minutinhos. Enquanto isso, faz o seguinte: compartilha essa live mais uma vez. Cutuque seus amigos, marque alguém para ouvir essa live, porque outras pessoas precisam ter acesso a essas informações. E aí eu já volto para responder as suas perguntas. Já voltamos. Ok. Vou descansar um pouquinho, tá?
Ok. Olá, estamos de volta com o programa Falando de Saúde, com o professor Edomar Cunha,
Hoje, mais uma vez, diretamente de Porto Alegre, via telefone. Via telefone e também via live no Facebook. E vamos diretamente às mensagens. Salete Egídio escreveu de novo. Como faço para passar numa avaliação com o senhor, professor Edomar? Deixo o endereço e o telefone na live. Olha, é rua Piauí, né? É rua Piauí, número 50, telefone do consultório, 33-26-17-47. 33-26-17-47. Beleza? As muitas mensagens na live. Vamos primeiro a live aqui rapidinho e já vou ler as mensagens também do WhatsApp. Vamos lá. Começando aqui. Quem que está conosco ainda? Até o final. Ivete Lozano pede para colocar Tereza Pérez. Já anotei aqui no intervalo. Quem mais? O pessoal estão ligando aqui. Não posso atender o telefone agora. De outra ligação. Tá? Quem mais aqui? Cristina Ferreira pede para colocar o nome, né? Já colocamos aqui também, a Cristina já tínhamos colocado. Erinês dos Anjos, Sônia Zimmer, Wagner Neia Costa, Daiane Reis, Clóvis Antequeiras, Leandro Moca, Marcelo Nicoletti, tá? Quem mais que está aqui? Aline Fernandes, a Verônica, boa noite, juntamente com sua irmã Benta, querida. Ela escreveu, na escuta, professor, depois da aula continuamos aprendendo. Vai descansar, Benta, você não cansou de ouvir a minha voz hoje o dia inteiro. Colega nutricionista, né? Foi aluna do curso. E a sua irmã aqui, né? Armando Vernaschi, Jorge Bortoncello. O Clóvis escreveu, boa noite, professor. A homocisteína também dá para ver na íris, está em desequilíbrio? Já tem sinais indicativos, mas não está muito claro ainda, meu amigo. O Jorge Martins, Robson Silva, Maria. O cálculo na vesícula, comecei a tomar lecitina de soja, me deu uma crise de cólica. Ela mexe com os cálculos, por isso essa crise? Daí parei de comer. De tomar, as crises pararam, mas preciso voltar, mas estou com medo. Você tomou lecitina granulada ou lecitina em cápsula ou gel, Flávia? Tem que ser a granulada, ok? E se você tem alguma cólica, toma junto quer dizer, ao longo do dia, chá de camomila misturado com dente de leão. Janaína Negrão conosco, Griselda Secan agradecendo a palestra muito boa, né? E a Janaína escreveu, boa noite, professor Edomar, o senhor é um gênio, oh, nem tanto, obrigado. O Robson, qual a diferença do cloreto e magnésio em cápsula e em pó? Eu acho que eu te respondi ontem, Robson, mas vou dizer de novo, nenhuma. A única diferença é a gramagem, você tem que tomar a mesma quantidade correspondente a 3.300 miligramas por dia. A Beatriz Monteiro, depois que se formou uma placa nas artérias, que era o assunto de hoje à noite, ela não se dissolve mais? Dissolve. A gente fica com ela nas artérias para sempre? Ou seja, colesterol ruim que se acumulou com o tempo não nos deixa jamais? Claro que desmancha, amiga. Nós temos estudos científicos que mostram a reversão
desses quadros de obstrução coronária, ok? Por exemplo, eu uso muito a coenzima Q10. Lá no consultório, eu uso a coenzima junto com outros nutrientes naquele suplemento Actua. O Actua é gostoso de tomar. Eu tomo, agora à noite eu tomei um Actua e um Magnus agora à noite, né? Estava cansadão durante o dia. Um sachê de Actua e um de Magnus tomei. Eu tomo um Actua pela manhã e um à tarde. Eu não tenho problema cardíaco, mas a família inteira tem. Muitos, várias mortes, família muito grande por problemas cardíacos, tá? Maria Neves assistindo, a Dona Dira agradecendo pelo sorteio de ontem para amiga, tá? A Janaína disse que está assistindo em casa, que maravilha. Maria Helena Borges conosco. A Salete pergunta como saber que foi sorteado. Salete, aguarda que daqui um pouquinho vai ter o sorteio. Mais 10 minutinhos vai ter o sorteio, Salete. Janaína, coloca o teu nome, mas você é da onde, Janaína? Eu não lembro da onde você é. Só se você for consultar em Sorocaba, ok? Então, Flávia, mexeu com o teu problema, mas você começa tomando menos aos poucos e vai aumentando até uma colher de sopa 3 vezes por dia. A Paula pede para colocar Adenilson. Adenilson. Quem mais? Quem mais? Geraldo Correia, boa noite, professor. Ácido fólico, quais os benefícios? E muitos, muito semelhante aos da B12, o benefício, né? Na anemia, na prevenção de problema neurológico em recém-nascido, em criança, né? Então, para a mulher grávida, mas ela tem que buscar isso na alimentação. A Salete escreveu: como faço para passar numa avaliação? Ah, não, esse aqui eu já tinha fixado esse comentário. Beleza, tá? Já respondi. Agora vamos ao WhatsApp. Vamos ao WhatsApp. Muita gente aqui, hein? Oi, professor. Boa noite. Também estou na escuta. O som aqui está ótimo. João Sérgio, um abraço, meu irmão. Professor, boa noite. Coloca o nome de Jéssica Brás. Eu não coloquei ainda Jéssica Brás. Parece que eu já tinha. Ou foi ontem? Acho que foi ontem, né? Então vamos lá. Jéssica Brás. Ok? Quem mais? Vamos lá, rapidinho. Boa noite, professor. Fala um pouco sobre a vitamina B12, Bahia. Dizem que é um problema dos vegetarianos. Não, não é dos vegetarianos, coisa nenhuma. É dos vegetarianos, é dos carnívoros, é dos onívoros, é de todo mundo. Porque a B12 precisa de uma digestão perfeita. Tem que ter ácido suficiente no estômago para poder ativar o fator intrínseco. E aí você vai proteger a B12 para ser absorvida lá no intestino grosso. Importantíssimo na área neurológica, na área do sangue, na questão da anemia, tá? Para muitas situações. Boa noite, professor Edomar. O som aqui está ótimo. A Leila de Indaiatuba. Ô, Leila, vou colocar amiga, tá? Quem mais? Vamos lá? Boa noite. Gostaria de deixar meu nome para o sorteio. Felipe Araújo. Felipe Araújo, e agora tem uma carta aqui. E fazer essa pergunta: o que pode ser inchaço nos pés e canela fica avermelhada? Desculpe, gente, é que eu falei o dia todo, tô com a garganta, né? Olha, pode ser problema circulatório, Felipe, ou problema renal, mas é mais certo circulatório. E também essa pergunta: sinto muito cansaço, fadiga ao extremo. Meus exames estão normais, o que pode ser? Já luto com isso há muitos anos.
Vou te dar um golpe mortal de karatê nisso, Felipe. Olha só, que eu sorteio. Liga lá no consultório, fala com a secretária no 33 26 17 47. Você vai tomar Magnus, um sachê de manhã, outro à tarde, no início da tarde, diluído na água. E também você vai tomar Kenyan, uma colher de sopa, 3 vezes por dia. E se você for mais fortinho, mais gordinho, faça a cura do limão. Ok? Boa noite, professor Edomar. Estou ligado no programa do senhor. Tenho aprendido muito com o seu programa. Ah, é o Flávio, esposo da Claudineia. É, a Beatriz de novo. Ô, Beatriz. É, acho que não, eu não coloquei o teu nome ainda, Beatriz. Beatriz Monteiro. Vamos lá, então. Beatriz Monteiro. Ok? Quem mais? É, boa noite, professora. Minha tia tem a perna inchada, muito inchada, dura e não consegue andar direito. É obeso, o que é bom para ela? Deise. Ô, Deise. A cura do limão para ela. O Quênia, que eu acabei de falar. Tintura de 3 plantas misturado. Tintura de castanha da Índia, misturado com amamelis e centela asiática. Olha só. Castanha da Índia. Amamelis e centela asiática. Boa noite, professor. Minha nora passou contigo por motivo primário, agora ela está grávida e quer saber se pode continuar tomando própolis com óleo de copaíba. Maria Rosa. Ela tomou para problema urinário. Não. Então, se ela engravidou, não. Para de tomar, manda ela falar comigo. Ali na recomendação tem o meu WhatsApp. Pede para ela tirar foto da avaliação, mandar para mim. Que aí eu vou ajudá-la, ok? Boa noite, professor. Coloca o nome do meu filho, Tiago Adonis. Tiago. Beleza? Rapidinho, quem mais? Tá? É, oi, professor Edomar. Coloca o nome da minha amiga Elisângela Inácio no sorteio. Elisângela. Elisângela Inácio. Rapidinho. Jaqueline, tudo bem, minha amiga? Jaqueline. Um abraço, tá sempre conosco. Boa noite, professor Edomar. Tenho uma pergunta. Dentro da cápsula de cloreto tem um pozinho branco. Seria amargo? Comprei e abri. Tem que ser amargo. Pode estar comprando gato por lebre. Né? Oi, professor, só mais uma pergunta, se possível. O que o senhor tem a dizer sobre a pasta de amendoim integral? Não doce, tudo bem para usar de vez em quando? É, oi, boa noite, estou ouvindo o rádio. Coloca meu nome no sorteio. Olinda de Capão Bonito. Ah, apareceu alguém de Capão Bonito. Né? Beleza, quem mais? Doutor Edomar, boa noite, querido. Sou a Janaína Carrasco, da Home Life. Meu esposo foi ao médico, hoje está com hérnia de hiato, está sem dormir, acorda de noite, que parece que vai morrer. O senhor poderia me orientar, por gentileza? Seremos imensamente gratos. Tirei até uma foto dos olhos. Depois eu te respondo, Janaína. Eu tenho que vir com calma daí depois. Boa noite, Edomar. Há um mês estou sentindo ânsia do sistema, é do sistema nervoso. Poderia me falar? Queria tirar uma dúvida. Coloca meu nome no sorteio. Elia. Elia. Ô, Elia. Estar bien, Elia. Estar bien. Uma colher de sopa. Tá? Tem que ver mais de perto o teu quadro, ok? Quem mais aqui rapidinho? Quem mais? Muita gente manda mensagens e mensagens que enche a minha caixa de mensagens, né? É, rapidinho para terminar. Quem mais que está aqui? Só um pouquinho, o que que eu fiz errado aqui? Acho que eu fiz algo errado e travou o negócio aqui.
Tá? Então, assim, ó. Acabou. Né? Acabou. Quem mais aqui só um pouquinho escreveu? Só um pouquinho. É isso mesmo. Ok? Agora, meus amigos, eu vou ter que abrir uma outra aqui rapidinho. Boa noite, professor. Coloco o nome do meu filho no sorteio. Leonardo Gabriel. É a Marli da Vila Carvalho. Leonardo. Leonardo. Ok? Eu preciso abrir outro aqui para achar agora o. Para achar agora aqui o. Fazer o sorteio, né? Para aí só um pouquinho que eu vi uma mensagem. Ah, não, não é, não. Eu preciso abrir o aplicativo. Está aqui, abri, achei. Ok? Então, vamos lá. Espera aí. Só um pouquinho, só um pouquinho. Pronto. E agora o seu coração está sacudindo. Porque você pode ser uma pessoa sorteada. Vou abrir aqui, ó. Número 8. Tá para ver aqui na live? Número 8. Quem que é número 8? Áurea! Áurea, primeira sorteada de hoje à noite. Vamos lá. Mais um número. 17. 17. Edalina. Áurea e Edalina. Precisam ligar amanhã para o 33 26 17 47. Antes de sair daí, antes de terminar, deixa eu lhe dizer uma coisa. Quinta-feira eu tenho uma proposta especial para você. Vai ser um programa diferente para todo o Brasil. Eu estarei aqui em Porto Alegre. E eu te convido para um programa especial, totalmente novo, na quinta-feira, ok? Por hoje era só. Boa noite a todos. Saúde para todos vocês.